De acordo com estudos psicológicos, o confinamento tende a elevar gradativamente os níveis de tensão no corpo humano. Sendo assim, essa experiência tem 70% de chance de falhar. E vai dar merda. Não se engane. Eu posso ser muito simpática, mas esses olhinhos aqui estão sempre vigilantes. Quando a minha boca diz oi, tudo bem? Eu estou traçando a análise psicológica completa.